Salve nação! E a treta no Corinthians, hein? Após a demissão de Luxemburgo e o anúncio de Mano Menezes, Neto meteu o louco e fez uma grave denúncia que tá causando uma baita treta no Corinthians. Vocês estão fora, porque eles vão mandar vocês tudo embora. O Cássio, se você quiser falar, o senhor tô mentindo? Fica aí até o final do vídeo que vamos te mostrar tudo isso com todos os detalhes. Mano Menezes chegou no Corinthians nessa quinta-feira e já tá causando uma baita polêmica. Mano, tudo certo? Fala, mano, tudo bem? No programa Donos da Bola de hoje, Neto deu uma informação que caiu como uma verdadeira bomba, envolvendo Mano Menezes, Cássio e Fagner. Porque treinador é assim, né? Uma hora odeia os caras, uma hora xinga os caras, uma hora xinga os clubes, vai pro Palmeiras, vai não sei o quê, fala que o Corinthians é o time mais ajudado da arbitragem e agora é o novo treinador pra jogar contra o Fortaleza e mais quantos jogos do Brasileiro? Está na 24ª rodada, tem mais 14. Mais 14 rodadas. Mais 14 rodadas e vou dizer, mandar um recado pra você, Cássio, está fora. Fagner, você tá fora. Gil, você tá fora. Fábio Santos, você tá fora. Michael, você tá fora. A maioria de vocês estão fora, porque eles vão mandar vocês tudo embora. O Cássio, ainda acho que ele vai pipocar. Ainda acho que ele vai aguentar o Cássio um ano. Depois, Cássio, ó, qual é o ambiente num clube como o Corinthians, que traz o Mano Menezes e que fala, né, que esses jogadores já deram. Já deu pra tudo. Não vai ficar. Então vocês que vão ficar com ele quanto Fortaleza, vocês vão acreditar nele? Vocês vão acreditar no que ele vai falar pra vocês aí na pré-eleição? É um novo Corinthians e não sei o quê. E vamos lá, estamos todo mundo junto, estamos nesse barco, vamos ganhar o título. Mas o título é do Luxemburgo, porque ele fez tudo. Nós vamos só dar continuidade. Você, Fagner, tá fora. Gil, Fábio Santos, Cássio, fica esperto, hein, Cássio, que é bem capaz de ele te mandar embora logo, logo. E aí, mano, se você quiser falar, o senhor tô mentindo, eu falo quem falou. Neto chegou até a expor prints de sua conversa com o presidente do Corinthians. Então, quando eu mando o Luxemburgo embora, mando o Luxemburgo, que pra mim tá certo, tinha que mandar mesmo. Aí, pô, eu tento o Tite, tomo não de novo. Aí, eu vou com o Mano. Pera aí, o Cascão. Bota lá o WhatsApp do Duílio. Mostra aí. Pode pôr. Vamos lá. O Mano não trabalha aqui no meu mandato. Se puder, passa pra eles e te agradeço. Aí quando... Pra nós, olha, né? Olha o horário. A gente tava no ar, olha lá. Tá no ar, 1h20. Aí quando o Duílio mandou isso, o que que... Bota quando eu falei aí. Então bota aí, oi. Uma informação pra vocês todos aí. Enquanto o Duílio for presidente do Corinthians, o Mano não trabalha no Corinthians. Quem falou foi o Duílio agora. No meu programa, no nosso programa. O Duílio mandou mensagem agora que no mandato dele, o Mano não trabalha no Corinthians. E o mandato dele vai até 2023. Então tá certo o que eu falei ou não antes aqui? No mandato do Duílio, ele mandou mensagem agora. O Mano não trabalha no Corinthians. Vale lembrar que Duílio já tinha destacado em um programa do Sport TV que não trabalharia com o Mano Menezes. Eu não tenho nada contra o Mano. Isso foi colocado... muitas vezes eu coloquei eu próprio numa especulação que se gerou também nesses... Vamos dizer... Esse período. Nesses fatos que se criam também aí como reais. Foi colocado... que o Corinthians já tinha acertado com o Mano, já estava assinado com o Mano e que o Silvinho cairia após do jogo, não lembro, acho que era contra o Santos que a gente jogaria, não esse aqui, lá atrás, no ano passado, que o Silvinho sairia, o Corinthians ganhando ou perdendo o jogo e que o Mano já estava contratado. Como não era verdade, eu coloquei que o Mano não trabalharia no Corinthians, essa mentira permaneceu e eu tive que ser mais duro e falar que o Mano comigo não trabalha no Corinthians. Para parar o assunto. Eu não tenho nada contra o Mano, já convivi, já trabalhei, gosto dele. E o Duílio deu outra canelada, né? Aliás,
essa administração do Duílio vem se repetindo por equívocos nas suas decisões. Primeiro, a gente tem que lembrar que ele apostou no Silvinho no momento de Libertadores, no momento de um ano complicado para o Corinthians, ele apostou no Silvinho. Depois ele apostou no Lázaro. Agora ele demite o Vanderlei no momento de decisão do Corinthians numa Sul-Americana. Então, eu acho que com essa decisão do Duílio, para mim, o Corinthians está fora da Libertadores, da Sul-Americana. No meio de uma decisão, ele poderia até mandar... Não, que moral, mano, né? Poderia até mandar embora o Luxemburgo. Mas o que me incomoda é assim, ó. A torcida vaiou, o jogador falou que tá descontente... Com o Vitor Pereira, treinava muito. No meio de uma decisão, pode mandar embora o treinador. Por quê? Porque o elenco tá insatisfeito. Aliás, ninguém consegue agradar esse elenco. Ninguém consegue agradar esse elenco. Ninguém consegue agradar. Vocês estão certos em tudo. O Mano vai mandar vocês todos embora. 5 meses eles já começam a ficar insatisfeito, aí o Duílio já começa a ter problema com o treinador, aí a torcida vai outro, tá fora. E não importa o momento, não é momento de mandar o treinador embora. Você tem o clássico no final de semana, tem a decisão na terça-feira, como é que você vai colocar um treinador no meio desse momento? E um momento importante pro Corinthians, porque a Sul-Americana vale vaga pra Libertadores. Se você ganha do Fortaleza na terça, vai pra final, tem chance de garantir a vaga. Mas qual é a grande jogada? É importante. O Mano vai ganhar do Fortaleza, nós não vamos cair e vamos ganhar a eleição. O Mano. Não esquece que estamos sorteando essas lindas camisas em parceria com a loja Abaia Store. E pra participar tá fácil, hein? Se inscreva no nosso canal e deixe um comentário aqui nesse vídeo. Pronto, você já está concorrendo a essas lindas camisas de qualidade que você só encontra lá na Abaia Store. Ah, e não para por aí não, preparamos um baita desconto para você comprar a camisa lá no site. É só clicar no link que tá aqui na descrição e colocar o cupom de desconto CLUBISTA10. Pronto, agora é só garantir a sua camisa. E aí, nação, o que vocês estão achando dessa baita treta no Corinthians, hein? O Neto acabou denunciando e disse que o Mano Menezes vai chegar expulsando todo mundo. Será mesmo que o atual técnico do Corinthians vai ter coragem de bancar e deixar de fora o Fagner, Fábio Santos e até mesmo o ídolo da torcida corintiana, Cássio? Eu quero muito saber da tua opinião. Bora botar fogo na discussão através dos comentários aqui embaixo desse vídeo. Eu tô bastante curioso pra saber o que você acha de toda essa treta que tá rolando no Corinthians. Vocês acham mesmo que o Mano Menezes foi um nome bom pra equipe corintiana? Mas antes de você opinar, não esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho e deixar bastante like nesse vídeo. Valeu, até a próxima!